Bom dia, boa tarde, boa noite, galera da Draft 5. Eu sou o Lucas Gerardi, tô trazendo mais uma entrevista para vocês. Dessa vez com o treinador aí do MIBR, Bruno Beat. E aí, Beat, como é que você tá, meu querido? E aí, tudo bom? E você? Tranquilo também. O calorzinho em São Paulo agora, graças a Deus, depois de uma semana friorenta aí, mas tamo bem, tamo bem. É, a gente tá aqui no México, tá um... Vou dizer que é um calorzinho, não, é um... Muito calor. É complicado. Mas vamos falar do que importa aí. É, vamos falar um pouquinho do começo aí, né? De quando você chegou no MIBR. Você retornou à organização em abril desse ano, depois de passar um tempo como jogador junto da 9Z, né? Então eu queria saber de você aí como que tem sido retornar ao MIBR e dessa vez na posição de treinador, né? Cara, acho que a maior mudança mesmo foi em questão de mudar a função de jogador para treinador, né? Acho que a mudança de time, assim, em si, já passei por isso muitas vezes, né? De sair de um time para o outro, apesar de ter a história e tudo mais do IBR, acho que eu sinto mais, acho que mais essa transição, assim, que é uma coisa bem diferente, né? De você ser jogador e você ser coach agora. Tem... A maior parte dos aspectos que você precisa de coach, claro que tem muitas coisas que você leva de um lado para o outro, mas tem muitas coisas que é totalmente novo para mim, então acho que a maior diferença é essa. Entendi. E como que foi essa adaptação para você? Você buscou ajuda de uma galera do cenário já? Como que foi para você se preparar para chegar como treinador da equipe? Cara, pra falar a verdade, assim, eu tô mais vivendo dia a dia, né, aprendendo a cada dia. Claro que em alguns momentos eu tenho algumas ajudas, né, eu tenho o NAC que me ajuda, às vezes quando eu tenho alguma dúvida, alguma coisa, eu pergunto pra ele, ou às vezes tem a psicóloga também, que às vezes eu tô meio perdido em algumas coisas, porque na verdade o coach hoje em dia é muito mais do que apenas a questão in-game, né, acho que a parte out-game ela é muito importante. E, querendo ou não, essa questão desse lado in-game sempre foi uma coisa que eu tive ao meu lado, né? Porque eu sempre fui capitão, sempre fui jogador e tudo mais. Agora, essa parte out-game é uma parte, pra mim, que ela é totalmente nova, né? Lidar com os jogadores e resolver conflitos e tudo mais, e que acontece com todas as equipes, então... essa parte é a parte que para mim é a mais difícil, que eu venho tentando melhorar e tentando aprender, e aí eu tenho outras pessoas, né, tenho a psicóloga, tenho o NAC, tenho também o Ramon, que é o nosso manager, enfim, tem os jogadores que também me ajudam, né, a gente vai se ajudando aqui como pode, mas em questão de ajuda, assim, eu tenho uma amizade bem grande, assim, com alguns coaches, às vezes eu troco algumas poucas ideias, eu tenho um pouco de vergonha, na verdade, mas já troquei ideia, por exemplo, com o coach do Gambit, para entender como é que eles treinam, já troquei algumas ideias com outras pessoas, o Guerri também, algumas vezes já troquei ideia, principalmente na época, eu perguntei para ele como é que foi a mudança dele de jogador para coach e tudo mais, há muito tempo atrás, então já troquei ideia com algumas pessoas, assim, mas no geral, assim, é mais eu mesmo tentando entender o dia a dia e melhorar. Entendi. E falando um pouco da diferença aí entre 9Z e MIBR, né, eu bati um papo com você, eu não sei nem se você lembra disso, mas eu bati um papo com você no ano passado, ainda quando eu estava na ESPN, e você falou um pouco sobre como você queria um elenco jovem para criar algo a longo prazo na 9Z, né, e pô, desenvolver essa galera. E hoje a gente vê uma situação um pouco diferente no MIBR, né, com jogadores já estabelecidos, mais experientes, a gente tem o BR Nezan aí que é um pouco mais novo e tudo mais. Como que isso muda o seu trabalho de ter esses jogadores mais experientes? É que, na verdade, assim, apesar da diferença de idade, a situação ela é meio semelhante, na verdade, né? Porque, assim, apesar do Jota, do Turtle e do... Acho que tirando o Exit, né? O Exit e agora o Breno, tem o Breno que é novo. Por exemplo, o Breno, o BRN, o Jota e o Turtle, apesar de eles serem mais velhos, eles são da mesma situação de ser jogadores inexperientes, assim como eram os outros jogadores do 9Z, né, porque eles também acabaram entrando no cenário, tipo, agora eles estavam na Bravos, mas antes disso eles eram praticamente jogadores só do Brasil, né. Sim. Então
acho que tirando o Henrique e o Ezit, que já jogaram em alto nível, a situação é meio parecida até. O que muda é que o Jota, o Turtle e o BRN não é tão mais velho, né? O BRN tem 19, se eu não me engano. Então o BRN é meio parecido, mas o Turtle e o Jota, por exemplo, apesar de eles terem uma idade mais alta, eles também entram no quesito de ser jogadores inexperientes, entre aspas, né? Agora eles já estão há quase um ano aí jogando em alto nível aqui fora. Entendi. Então não muda muita coisa essa dinâmica. É mais essa diferença de idade mesmo. Entendi, entendi. E recentemente a gente viu uma mudança de jogadores aí no MIBR, com o Cello indo para Imperial e o Henrique chegando para o elenco principal. Falando um pouco do Cello, uma coisa que eu queria até perguntar para você, que a gente via claramente que ele era quem puxava a galera quando o campeonato era em LAN, ali ele gritava, levantava, tudo mais, xingava. Quanto que não ter uma energia dessa afeta a equipe, se afeta de alguma forma, né? Não sei se algum outro jogador aí tomou meio que esse posto de trazer essa energia durante os campeonatos, como é que tá sendo? O Cello ele tinha esse perfil, sim. Acho que agora quem tomou conta disso foi meio que o Henrique, né? Acho que é porque assim o Cello, apesar de ele ser um jogador muito tipo assim muito explosivo durante a partida, durante o dia ele não é uma pessoa tipo tão, como posso dizer? Ele é uma pessoa calma, né? O Tchelo é muito de boa, ele é muito na dele, assim. Então, apesar de dentro do jogo ele trazer essa animação, fora do jogo ele não trazia tanta. Por ele ser um perfil mais calmo, assim como a maioria dos moleques aqui são. Então, acho que o Henrique, nesse momento, ele tomou essa atitude aí, ele trouxe um ambiente muito legal, né? Porque o Henrique é um. Pô, a galera que assiste stream, blá blá, sabe que ele é um moleque muito engraçado, né? Ele traz uma alegria muito grande pro ambiente, mas no jogo ele também não tem a mesma. Ele é muito mais focado que o Thiago. Então tem essa diferença, né? Acho que agora o nosso in-game é um pouco mais calmo, eu diria, porque o Henrique in-game ele é mais calmo do que agitado, e o Cello out-game ele era mais calmo, mas in-game ele era mais agitado. Então acho que meio que inverteu essas coisas, né? Aí tem os pontos. Tem os prós e os contras, né? É muito bom você ter um ambiente do dia a dia muito feliz, muito alegre e tudo mais. E tem o ponto bom também de, na hora do jogo ali, você ter seu time calmo, é bom. Ou você ter seu time hypado, é bom. Então, tipo, tudo tem seus prós e contras, mas eu acho que a gente entender como é que funciona cada jogador e aí fazer o time funcionar. Pô, com certeza. E o Cello, ele era considerado por muitos uma das grandes estrelas aí do MIBR, e ele vinha tendo uma campanha muito boa esse ano também. Você acha que essa perda dele enfraquece muito o MIBR? Ou você acha que o Henrique ele chegou para realmente tomar esse posto e tá tudo certo assim? Assim, eu acho que tem vários. Do mesmo jeito, tem vários prós e contras, né? A gente teve muitos prós. Eu acho que muito mais prós do que contra, né? Eu acho que o principal pró foi que o Cello tinha vontade de jogar com os caras, então, tipo assim, manter ele aqui seria um pouco ruim. Apesar de que ele tinha deixado muito claro pra gente que caso ele fosse ter que ficar, não acontecesse a venda, ele ia dar o melhor dele. Então foi uma atitude bem legal, né? O Cello é 100% firme nisso. Mas assim, tem alguns pontos. Acho que o nosso time nesse momento ele vive um momento muito bom em questão de outgame, de muitas conversas, porque o Henrique é um cara que fala muito. O Henrique é um cara que tipo jogou na FURIA num nível muito grande, jogou na Immortals num nível muito grande. Então ele tipo e o perfil dele de falar e de às vezes é até demais, sabe? Tipo, tem horas que a gente tá fazendo um tático que, tipo, talvez poderia demorar 30 minutos, dura 3 horas. E antes isso tinha de menos. Então acho que isso daí é uma coisa que, tipo, fez o nosso time evoluir, assim, muito. E a questão do AWP também fez uma mudança muito grande, né? Porque, querendo ou não, o Bernes, ele tava desempenhando bem como AWP em algumas partidas, tipo, contra o Tainu, se não me engano, ele matou 40, teve várias partidas que ele destruiu de AWP, mas ele não era um AWP, né? Então, ele tava no processo de aprendizagem. Agora ele tá jogando no meio que na função que ele fazia antigamente, que era ser o AK Coach. Algumas vezes, se ele quiser puxar AWP, ele puxa, ele nem tem puxado tanto, mas ele tem essa liberdade. E aí, acho que
tem esse ponto também, né? Agora a gente tem um Alpe de ofício, agora a gente tem um VRNZ na posição confortável dele, agora a gente tem o Henrique, que é um cara que trouxe muita bagagem, que trouxe muitas ideias, que faz o time conversar, que traz o time, deixa um clima muito legal aqui com a gente. Então acho que teve vários prós e contras, né? Óbvio que o Chela era um jogador, cara, muito bom, né? A gente já viu aí que ele foi para Imperial e amassou o primeiro campeonato, mas vendo com o que a gente tem agora, assim, eu vejo o nosso time forte ainda, talvez até mais forte. Entendi. Agora, Principalmente por esse, por, principalmente por ter as peças mais encaixadas, né? Principalmente pela mudança de ter um Alpe muito forte, ter o Bernizano no, no, na posição dele, não pela saída do Cello, né? Entendi. E falando um pouco mais do Henrique aí, ele já se provou um grande jogador e estava crescendo numa crescente absurda junto da Fúria, né? E depois a gente acabou vendo ele saindo ali e não viu muito dele quanto a gente esperava. Como que tem sido trabalhar com ele para tentar colocar ele de volta nesse panteão de um dos melhores Alpers do Brasil? Na verdade, assim, deixa eu pensar. Na verdade, é fácil assim trabalhar com ele, porque tipo, ele é um jogador que ele tem muito feedback para dar, mas ele consegue escutar muito do que as pessoas estão falando para ele, do que eu falo para ele. Então, não é tão difícil, né? Como se fosse um jogador que vai chegar aqui, vai falar, ah, vou fazer isso, tal, e é isso aí, poucas ideias e vambora. Mas então, tipo, ele tem a mente bem aberta, do mesmo jeito que ele tem muitas ideias, o que é bom, e acho que isso tem feito bem para ele, porque ele tem jogado bem várias partidas na Pro League, teve várias partidas que ele jogou bem, nos outros campeonatos que a gente jogou, ele jogou muito bem, no CCT que a gente ganhou da Europa, que era um campeonato Tier 2, mas ele jogou super bem, então acho que ele vem num caminho bom aí de constância, de jogar bem, de fazer o time melhorar. Então a adaptação dele no time aí tá sendo tranquilíssima, não preocupa muito vocês isso. Não, não. Na verdade, a entrada do Henrique ela era um pouco preocupante, não só para mim, mas para os jogadores e para a org. Tanto que na hora da contratação a gente estava um pouquinho. Foi bem. A gente hesitou bastante, né? Por algumas coisas que já aconteceram no passado, pelos históricos e tudo mais. E, cara, quando a gente conversou com ele, quando a gente viu ele aqui, quando a gente, cara, tá convivendo aqui com ele, tipo, a gente, caralho, tipo, que é outra pessoa, assim, sabe? A mudança, assim, foi uma coisa que impactou muito, assim, a gente vê muitas mudanças positivas, as coisas que ele falou pra gente realmente não foi da boca pra fora, na reunião, então, tipo, você vê que aqui são. A gente começa a treinar 1 hora da tarde. Tipo, ele tá aqui fazendo stream jogando CS desde as 10, 9 da manhã. Então, tipo, é raramente o dia que ele atrasa. Sempre muito ativo em táticos, sempre muito ativo em jogo. Então, tem várias coisas que a gente, tipo, se surpreendeu muito, assim, durante esse pouco período que ele tá com a gente. Então, é uma coisa que foi muito legal, porque, assim, a gente tinha essa preocupação que ela em pouco tempo já não é mais. Então, acho que isso daí foi bem legal. Pô, bacana. E MIBR, Made in Brasil, e agora a gente finalmente vai ver um Major sendo realizado aqui no Brasil. Como que tá a mentalidade do time para conseguir essa vaga e colocar uma das maiores organizações do CSGO Nacional lá nos palcos do Rio de Janeiro? Cara, a gente. Felizmente ou infelizmente, a gente teve que vir aqui pro México, né, jogar a série Challenger, o que é ruim, né, mas ao mesmo tempo tá sendo bom, olhando pelos lados bons, né, não pelos lados ruins, né. O lado ruim é basicamente que é impossível treinar aqui, né, a gente tá aqui faz alguns dias, a gente treinando 2 mapas só, não tem time, os times trollam e etc, mas a gente tá tentando usar esse tempo nosso pra de outras maneiras que para mim tá sendo muito bom, né? Então, assim, a gente tá tendo muitas calls com a psicóloga, a gente tá tendo muitos tempos de conversa em time para tipo, deixar nossas táticas em ordem, adicionar muitas coisas novas, mudar muito,
A gente jogou a Pro League agora e muitas coisas que a gente já fez, talvez pessoal já vai saber. Então a gente está tirando esse momento para nos fortalecer psicologicamente, para descansar também, porque a gente veio de, sei lá, um bootcamp na Sérvia que a gente acordava 10 da manhã e ia dormir 2 da manhã. Então, olhando pelo lado bom, aqui é um tempo que a gente está com uma rotina mais leve. Nesse momento, que a gente consegue se estruturar taticamente, que a gente está jogando o campeonato, que também é uma coisa legal, né, de você estar tá jogando campeonato, ganhando confiança e tudo mais, e também se fortalecendo psicologicamente com a psicóloga, então, e em time. Então, acho que esses daí são os lados bons, né? Agora a gente vai, daqui 3 dias a gente vai sair daqui do Sul do México, vai chegar lá na Europa. Eu acho que a gente já vai chegar preparado em questão de tática, de não ter que mais se preocupar, em ficar fazendo tático, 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 essas coisas. A gente vai chegar com as coisas tudo pronta, e aí vai ser aquela hora que a gente vai, pô, vamos spamar mapa o dia inteiro, treinar, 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 consertar algumas coisas ou outra, e chegar bem, bem forte, assim. Acho que a preparação, apesar de ter que vir para cá ter sido ruim, acabou tendo vários pontos positivos. Pô, entendi. E falando do primeiro jogo de vocês aí, vai ser contra o Plano, time novo, que tá buscando se encaixar ainda, mas que já provou que é uma boa equipe, afinal eles não estariam no RMR se não merecessem, não fosse uma boa equipe. Mas como que tá sendo a preparação de vocês para eles? Existe uma preparação específica para eles ou não? Ou vocês estão se preparando para um geral mesmo? Na verdade, não. Assim, a preparação, ela acontece, tipo, contra qualquer time que a gente for jogar, vai haver uma preparação, né? Mas não que contra eles tenha uma preparação diferente do que contra os outros times, né? Então, nesse momento, a nossa preparação é a preparação em equipe, né? Em nós mesmos. E quando, provavelmente não, quando chegar mais próximo do jogo, eu vou preparar a equipe, de uma maneira que a gente entenda que seja bom para jogar contra eles e tudo mais, ou talvez, depende muito, né? Varia de muito, a preparação varia muito de equipe para equipe que a gente está jogando. Então, mas vai haver a preparação para jogar contra eles, assim como vai haver a preparação para a gente jogar hoje contra o EG, como vai ter a preparação para jogar contra, independente do time que a gente está jogando contra, né? É meu dever preparar a equipe, pelo menos o básico, né? Para a gente saber contra quem a gente vai jogar. Claro que a nossa preparação para jogar uma série Challenger não é a mesma que a gente vai jogar lá na RMR, né? Ela talvez seja um pouquinho mais avançada e tudo mais, mas a gente tenta sempre se preparar, independente se a gente está jogando um campeonato Tier 1, Tier 2, RMR, a gente sempre vai se preparar para a equipe, mas no momento é se preparar em time, e quando chegar mais perto a gente vai se preparar para jogar contra o plano. Se a gente ganhar ou perder, a gente vai se preparar para jogar contra outra equipe, e assim vai, né? A gente sempre vai se preparar de alguma maneira. Entendi. Mas E pensando em times que vocês vão enfrentar, existe uma possibilidade aí de vocês encontrarem a 9Z. Como que é para você pensar nessa possibilidade? Dá um gás e uma vontade a mais de ganhar deles, caso role esse confronto, ou tanto faz? não faz, na real, na verdade, não. Assim, óbvio que são pessoas que eu torço muito, né? Para mim, eu gosto muito deles, tipo, de todos eles, né, na verdade, principalmente o Max, o Trai, o DGT e o Rox, né, e o Zac, né, porque a gente, pô, esteve junto aí por 2 anos, então realmente eu gosto muito deles, e aí a minha torcida é para que nós dois passem, né, mas se a gente jogar contra eles, é isso, né? Já aconteceu, né, algumas vezes. Mas, se não me engano, o RMR, o Qualify do Brasil, a gente jogou contra eles, o primeiro. Depois a gente jogou contra eles no Major, no RMR do Major que a gente ganhou. Depois a gente jogou contra eles no Qualify da MDallas. A gente já jogou algumas vezes contra eles e. Tudo É a mesmo vida, né? É a sentimento. vida, né? É a Entendi. vida, é a vida. O E sentimento é de querer ganhar e de. independente de Depois quem tá do outro que a lado. gente classificar, aí eu torço pra eles classificar também. Entendi, entendi. E para a gente finalizar aí, aquela pergunta bem clichê, eu imagino, já imagino essa resposta, mas é sempre bom fazer essa pergunta, né? Quais são as expectativas para esse RMR?
Ah, a expectativa é passar, né? Independente de que se passe 3-0, o mundo ideal é que a gente passe 3-0 igual a gente passou da última vez, né? Mas, cara, passando pro Major ali, independente se é 3-0, se é 3-1, 3-2, acho que é óbvio que se você passar Legends é uma vantagem muito grande, né? É o nosso desejo, mas o importante ali é a gente passar, mas. Acho que o mais importante é a gente ir com a cabeça tranquila, né, e focado, chegar bem preparado, né. Eu acho que a gente já tá no caminho certo. O CCT mostrou que a gente está no caminho certo de ganhar o Campeonato Tier 2 na Europa. Alguns jogos da Pro League mostraram que a gente, em alguns momentos, está no caminho certo, em alguns momentos a gente se perdeu e a gente pode arrumar coisas. Então, assim, acho que é seguir evoluindo e chegar na MRR forte, que eu acho que a gente tem muita chance de classificar. Perfeito.